Nos dias quentes, manter seu gato hidratado é essencial. Que tal uma ideia prática e deliciosa para refrescá-lo? Na hora de comprar, o melhor atendimento está aqui no Dr. Rato. Você encontra uma grande variedade de sabores para agradar até os paladares mais exigentes. Depois de escolher os sabores favoritos do seu bichano, prepare o sachê adicionando um pouco de água fresca ou gelada. Quer inovar? Coloque a mistura em forminhas de gelo e leve ao congelador. Seu gato vai adorar. Além de se hidratar, seu bichano vai se divertir e saborear uma experiência incrível.